Muito boa noite, torcedor e torcedora do nosso querido Mengão. E deu Flamengo no primeiro jogo da final do Carioca. Vamos então para os principais lances da partida?
Tá aí, galera, o Flamengo ganhou a partida, o primeiro jogo da final do Carioca, e quarta-feira tem mais transmissão no SBT, Flamengo e Fluminense. Como será que o time irá se comportar nesse segundo jogo da final? Com essa vitória no primeiro jogo, será que o Flamengo vai partir para tudo para cima do Fluminense? Será uma transmissão em escala nacional, em TV aberta? Como será que o time do Jorge Jesus se comportará, galera, na final, no segundo jogo da final do Carioca? Se inscreva no canal para você estar sabendo em tempo real as notícias atualizadas do nosso Mengão. Deixe o seu like. Muito obrigado a todos os torcedores rubro-negros. Tchau, tchau, galera!